Aí eu não estou em casa e meu filho me liga às gargalhadas. Minha mãe, 88 anos, chegou para ele e perguntou que refresco na lata verde era aquele que estava na geladeira e ninguém bebia. Tão gostoso, era uma Heineken. Bebeu a lata toda e achou uma delícia. Tava geladinha. Depois deu um soninho, dormi um pouco e cheguei em casa agora e ela estava deitada. Rimos muito. Ela dormiu direto. Assim, o meu contato com a Leila é tão rápido. Foram todos os contatos que eu tive com a Leila foram tão rápidos quanto esse conto. Sempre recheado de histórias assim pequenininhas, engraçadíssimas. E que eu morria de rir com a Leila. Então, assim, a lembrança que eu tenho da Leila é de muita alegria, muita risada e muitos contos pequenos, assim, porque a gente se encontrou picado nessa vida.